Olá, tudo bem, pessoal? Hoje, então, eu vou fazer um estudo sobre saturação e valor tonal. Vou utilizar a mesma imagem que eu utilizei no outro estudo, para ter como base e uma comparação. Vou usar as mesmas cores, ultramarine e o cadmium orange. Só que dessa vez eu não vou usar elas misturadas. Não vou usar as cores neutras, eu vou usar elas puras. Então, utilizando elas puras, como eu posso fazer com que a minha imagem seja harmônica, tenha profundidade, né? Tenha esse sentido de distância, sem fazer muitas camadas. Propriamente, eu farei tudo em uma camada só. Tá? Como que a gente pode fazer isso? O meu laranja, sendo uma saturação mais intensa, né, com mais pigmento. Se eu diluir ela um pouco mais, ela vai clareando. Se eu diluir ela ainda mais, ela clareia mais ainda. Quanto mais eu diluir essa minha matiz, essa minha cor, mais clarinha ela vai ficando, mais transparência. Maior valor tonal, né? Mais brilho ela tem. O azul, a mesma coisa. Quanto mais pigmento, mais saturada, conforme eu for diluindo, ela vai ficando mais transparente. E eu não vou utilizar os neutros, né, dela, mas ela pode entrar em contato durante a pintura com o laranja e o laranja e o ultramarine se mesclarem e formarem ali no meio um neutro. Então aqui, numa saturação que a gente tem maior e for diluindo e encontrar a tinta menos saturada, a gente consegue obter valores diferentes. Então, aqui, né? Se for ver numa escala de cinzas, a saturação das cores, elas vão ter um nível diferente de valor, ok? Então, vamos para a mesma pintura. Aqui eu vou fazer o traçado da linha do horizonte, para ter como base. Vou começar pela parte mais clara dessa vez. Aqui onde é o sol, nessa projeção de sol,
Eu vou agora umidificar de novo. Não dá tempo de deixar marcado. No início é um azul mais claro. E depois esse azul. Vai ficando mais intenso. Vou deixando a água agir. Hoje aqui tá muito úmido o tempo. Então, tudo tá demorando para secar. Que a borda do sol eu não quero que ele fique marcado. A gente faz um lift na borda. E quando diminuir esse brilho da umidade, eu vou poder fazer as nuvens, tá? Para não ficar tão marcado. Realmente, hoje vai demorar para secar. O amarelo, ele já é um valor tonal maior do que o ultramarine, né? Então, a gente consegue aqui também dar uma diferença entre os valores. Ainda tá muito úmido. Vou secar um pouquinho, tá? Para ser mais rápido. E agora eu vou utilizar da mesma forma que o outro exercício. Cor mais clara na nuvem, perto do sol.
E ela mais escura acima. Agora, a gente vai fazer a parte da água. Parte da água, então, perto do sol. Tem aquela partezinha mais branca do reflexo. Um laranja mais diluído. Esse lado aqui ainda pega a luminosidade. Do sol.
e próximo ao horizonte. Uma camada mais escura. Mas com uma saturação menor, né? Uma diluição do meu azul. Aqui eu vou usar ainda mais denso para trazer em primeiro plano. Deixar secar um pouquinho. Quando o tempo está muito úmido, é mais complicado, né, da gente trabalhar com papel, porque ele demora mais para secar. Mas a intenção desse estudo é isso: ver como a saturação da matiz, dependendo da diluição, ela influencia no valor tonal. Então, se nós pegarmos, né? Além da cor, que vai ter um valor tonal. Nós também temos aqui a influência, né, da diluição. Então, nós encontraremos valores diferentes em uma mesma pintura, né? Bem legal.
É isso que dá a sensação de profundidade. Eu vou trocar de cinza. Assim a gente vai tendo a noção do que é mais fundo, o que é mais próximo, o que está mais perto, mais longe, tá? Por isso é importante esse estudo de saturação de cor e valor tonal, tá? Um beijo e bora praticar!